conta. Toma, né? Em criptomoedas, paga boleto, ou recarrega celular, Uber, saca dinheiro em real, da sua criptomoeda direto e rápido pela Kamani. Nunca foi tão fácil, link abaixo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link é referente ao robô de operações que pode ser configurado na Binance. Vamos ao vídeo. Meus amigos, embora o Bitcoin tenha ficado novamente acima dos 30 mil na segunda, os touros não conseguiram sustentar a alta e a principal criptomoeda no mercado voltou a cair mais de 5%, sendo negociado novamente abaixo de 30 mil. Segundo o analista Lucas Costa do BTG Pactual, as pequenas altas que o Bitcoin vem tendo geralmente têm sido impulsionadas por um fraco volume de negociações e, portanto, são como o pulo do gato morto, ou seja, recuperações que não irão se sustentar devido justamente ao pouco volume de negociação. Foi exatamente o que ocorreu com o Bitcoin novamente nesses dois primeiros dias da semana, quando uma alta com pouco volume de negociação levou o Bitcoin acima de 31 mil, mas logo os ursos conseguiram reverter o quadro e jogar o Bitcoin em uma nova queda de mais de 5%, retornando seu valor para a faixa de 29 mil. Segundo o analista Rakesh Upadhyay, a volatilidade deve continuar por um longo período do preço do Bitcoin. Porém, no curto prazo, os traders devem ficar de olho nos dados do índice de preços ao consumidor, que devem ser divulgados em 10 de junho. No entanto, enquanto isso, ele aponta que os investidores devem ficar atentos com o suporte de 28.630, pois se houver uma quebra desse patamar, então os touros devem dominar as negociações no curto prazo e fazer o Bitcoin cair novamente para o máximo suporte em 25 mil. Porém, enquanto o Bitcoin experimenta uma negociação lateral com poucas chances de um rompimento para cima, os analistas voltam os seus olhos para o mercado de altcoins, que segundo eles podem oferecer oportunidades para os investidores atentos aos movimentos de preço. Diante desse cenário, um analista conhecido como Donald, que já acertou a alta de diversas altcoins, destacou que esse é um cenário de ótima oportunidade de compra, pois algumas criptomoedas vão subir muito quando o Bitcoin mostrar algum sinal de recuperação. Segundo ele, tal como ocorreu nesse começo de semana, quando o Bitcoin sinaliza uma pequena alta, algumas altcoins sobem ainda mais que o Bitcoin e se recuperam muito mais rápido que ele. É importante notar que o analista aponta que o Bitcoin é o grande balizador do mercado e, portanto, se ele cair, essas criptomoedas também devem sofrer forte correção em seu preço. Porém, quando ele sinaliza qualquer alta, certamente, segundo ele, elas devem subir ainda mais. As duas primeiras criptomoedas na lista do analista são a Solana e a Dogecoin, e ele acredita que as moedas de troca serão uma boa aposta. Já o analista conhecido como Cred explica a lógica por trás das escolhas de altcoin da Donald, de Solana e Dogecoin, e também aponta duas outras criptomoedas, a FTT e a BNB, e ele acredita que devem se recuperar melhor que o Bitcoin, caso a principal criptomoeda do mercado apresente uma pequena recuperação. Tem coisas que eu suponho que vão sobreviver, pois tem mecânicas ou narrativas muito simples. Se você pensar em moedas de exchanges, não fica mais simples do que isso, e algumas das principais moedas desse tipo no mercado são o BNB, o token utilitário da Exchange Global de Ativos Digitais Binance e o FTX Token FTT, o ativo nativo da Exchange de Derivativos de Criptomoedas FTX, finaliza. E bom pessoal, o Bitcoin é realmente o grande balizador desse mercado. Nessa segunda-feira, por exemplo, enquanto o Bitcoin recuperava parte de seu valor com a valorização que foi de pouco mais de 5%, algumas criptomoedas do top 10 subiram mais que o Bitcoin e registraram altas de dois dígitos, como a ADA Cardano com mais de 10,8%, a Avalanche AVAX com mais de 11,1% e a Polygon Amatic com mais de 10,3%. E bom pessoal, é isso. Muito obrigada por terem assistido e até mais.